você para viver um novo tempo de paz e união. É Natal, o mundo espera por você para viver um novo tempo de paz e união. E espalhar o amor e a luz junto do menino Jesus, porque é Natal, o mundo espera por você para viver um novo tempo de paz e união. É Natal, o mundo espera por você.